Caros irmãos e irmãs em Cristo Jesus, Palavra de Deus, neste quinto domingo do tempo comum, tem insistido, nos últimos dias também, nas semanas anteriores, em nos falar destes evangelhos, nos quais aparece a função curadora e libertadora de nosso Senhor Jesus Cristo. Nós temos ouvido nos evangelhos das últimas semanas, até esta que se inicia hoje, que Jesus expulsava os demônios e os impedia que anunciassem a sua vinda ou que revelassem quem ele era. Um breve aceno quero fazer aqui. A palavra de Deus é, como bem sabemos, palavra de Deus. Palavra revelada. E, portanto, aquilo que a palavra de Deus nos diz é. Por que faço este breve aceno? O tema deste sermão, desta homilia, obviamente que não é o demônio, nem é a função da igreja pregar sobre o demônio. A função da igreja é pregar sobre o nosso Senhor Jesus Cristo. Mas é que tenho lido nos últimos tempos, nestes novos livros e novos materiais que chegam a nós, sacerdotes, para a preparação da homilia, para a preparação do sermão. É claro que eu leio e depois descarto, porque a qualidade é péssima. E em todos eles, sem exceção, sempre quando fala do demônio, os comentadores atuais dizem assim: ali bem não quer dizer demônio, ali era uma linguagem da época, ali quer dizer as forças do mal que tramam contra o povo. Quando vocês ouvirem isso, saiam da igreja. Este pregador já não está pregando o evangelho, está inventando coisas. Quando a palavra de Deus fala em demônio, é demônio mesmo. É o ser pessoal, aquele arcanjo mais importante de todos, que se rebelou contra Deus e levou consigo um terço dos anjos rebelados contra Deus. Portanto, que fique bem claro para todos, os demônios existem, mas só agem a partir da permissão de Deus, para que também ninguém veja demônio em cada esquina, em cada porta. São dois erros gravíssimos. Um, dizer que demônio não existe. Outro, achar que tudo o que acontece na nossa vida é culpa do demônio. Tudo o que acontece de errado na nossa vida e que nós somos responsáveis por este errado, por este pecado, é nossa inteira responsabilidade. A igreja nos ensina, a partir da palavra de Deus e o testemunho dos apóstolos, que o demônio pode sugerir o mal, mas ele não nos leva a fazer o mal. Somos nós que optamos pelo mal ou não. E assim voltamos ao tema central da homilia, que não é o demônio. Graças a Deus, nós não somos a igreja do demônio, nós somos a igreja de nosso Senhor Jesus Cristo. E na palavra de Deus hoje nos fala do poder da oração e da necessidade da oração. Ouvimos o Santo Evangelho nos dizer que Jesus, depois de curar a muitos, depois de, vamos dizer assim, tomar seu tempo com aquele povo, com aquela multidão, sempre antes de tomar esse tempo e depois de tomar esse tempo com a multidão, ele se afastava para um lugar solitário para rezar. Alguém pode dizer, mas Jesus era Deus, ele rezava para quem? Rezava ao Pai. Rezava ao Pai para, usando uma linguagem moderna, atual, sincronizar o seu querer e a sua vontade com a vontade do Pai, para render graças ao Pai por todos os benefícios que por meio dele chegavam ao povo, para entrar novamente mais profundamente como homem na intimidade do Pai. É por isso que a palavra de Deus nos fala hoje dessa necessidade que nós também temos. Se Jesus tinha a necessidade de rezar, ele, sendo homem e Deus perfeitíssimo, como é que nós podemos dizer que não temos a necessidade de rezar? Ou, como é que podemos nos contentar em rezar, como alguns dizem ao padre, quando o padre pergunta: você reza, como é que são suas orações diárias? Ah, eu rezo quando acordo e rezo quando deito. E o resto do dia passa como um animal irracional. É porque muitos ainda não entenderam que rezar não é desfiar rosários, não é fazer orações vocais, não é responder ou replicar Pai Nossos, Ave Marias e Glória ao Pai. Isso também é rezar.
Mas rezar ou orar, são sinônimos, é entrar na intimidade com Deus. Não se afastar dele nem um segundo. É por isso que Nosso Senhor nos manda rezar, orar, sem cessar. Isso não significa que nós, sacerdotes, estamos 24 horas rezando. Quem nos é mais próximo, quem nos procura, sabe que nós temos também trabalho burocrático, temos também que atender as pessoas, seja no aconselhamento, seja na direção espiritual, seja nas confissões, que temos que pagar contas, que temos que sair para cá e para lá. Mas em todos esses momentos nós procuramos não nos afastar do espírito de oração. Ou seja, em todos os momentos podemos e devemos conversar com o Senhor, tornar-se cada vez mais íntimo dele, para que ele possa entrar mais profundamente em nossa vida. Os discípulos procuram o Senhor e ele está em um lugar afastado. Por quê? Porque a oração profunda nos exige estar afastados. Podemos perceber isso com os dados também atuais da psicologia e da psiquiatria, que aquelas pessoas que não gostam de viver afastadas, que só se sentem bem no rebuliço, no barulho, elas têm algum probleminha lá na cachola, que deve ser tratado. Há pessoas que não conseguem sequer viver na sua casa sem ter uma televisão ou um rádio ligado. Sempre tem que ter um barulho. Por quê? Porque o barulho nos anestesia e nos afasta do contato de Deus. Quando nós estamos em silêncio, quando nós buscamos este lugar silencioso, que não precisa ser um lugar físico, pode ser no nosso interior, então o Senhor nos fala. E é ali que nós somos confrontados conosco mesmos e com Deus. Por isso muita gente foge do barulho, foge do silêncio e busca o barulho. Por isso muita gente não quer viver uma vida de oração profunda. Pensa talvez que a vida de oração profunda é algo apenas dos monges e dos sacerdotes. Não, é uma ordem de Nosso Senhor para todos nós: orar, rezar sem cessar. Primeiro, para que o inimigo, o demônio, não tenha acesso a nós, não possa nos sugerir o mal. Segundo, para que nós mesmos não estejamos jogados à nossa própria sorte. Nós ouvimos a primeira leitura do livro de Jó, Jó se queixando que sua vida, esse homem que foi tão provado por Deus, no amor de Deus, na doença, na perda de seus familiares, na perda de seus bens, até mesmo na perda da saúde física ao máximo e extremo de seu corpo, Jó se queixando: a minha vida passa muito rápido, eu me deito e já fico pensando que hora vou me levantar, ou seja, não aguento ficar na cama, as minhas dores me consomem, os dias correm mais rápido que a lançadeira no tear e se consomem sem esperança. Este homem, este Jó, este santo homem que não se afastou de Deus, que foi chamado por sua mulher e por seus três amigos a blasfemar contra Deus e se queixar de Deus, ele não se queixa de Deus. Ele não diz: Deus é culpado do mal que eu passo. Ele diz: algo eu devo ter feito para merecer tudo isto. É dele a frase belíssima que usamos muitas vezes nas cerimônias dos funerais: Deus me deu, louvado seja Deus. Deus me tirou, louvado seja Deus. Esta constância na fé, este amor mesmo em meio ao sofrimento, é o que nos falta muitas vezes, queridos irmãos e irmãs. Aqui, muitas vezes uso a expressão bem popular que diz: chega algum tormento, algum problema, ou nós imaginamos que vai chegar algum problema e nós já nos perdemos e já saímos como baratas tontas para lá e para cá sem saber para onde ir. E então o demônio ri e se pergunta, e pergunta a nós: onde é que está a tua fé? Onde é que está o teu amor a Deus? Teu amor a Deus é somente no bem que ele te dá, mas no mal que ele permite, o teu amor desaparece? É por isso que o salmo que hoje repetimos, louvai a Deus porque ele é bom e conforta os corações, nos recorda disso.
Deus conforta os corações. Nós temos hoje uma noção muito errada da palavra confortar, do verbo confortar. A gente acha que é um lenitivo, que é algo assim, Deus nos deixa num estado de alegria, isso é confortar o coração. O verbo confortar significa fortificar. Significa que Deus fortifica o nosso coração. Ele como que, se nosso coração fosse uma planta frágil, e ele põe estacas para proteger essa planta. Como que a pessoa que precisa de algo para botar em suas pernas para poder andar. É isso que Deus faz com o nosso coração. Mas Ele enfaixa as nossas feridas também. Ele as cura. Ele conforta estes corações despedaçados. O que é esse coração despedaçado? É aquilo que a palavra de Deus muitas vezes chama de coração contrito. Contrito quer dizer esmagado. Esmagado por quê? Pela dor. Mas também esmagado pela consciência que temos de que nós não somos bons, que nós não somos perfeitos, que nós somos pecadores e devemos pedir perdão a Deus. Todo aquele, toda aquela que buscou o sacramento da confissão com uma vontade verdadeira de abandonar o pecado e voltar ao Senhor, sabe o que é um coração contrito. Muitos nem sentem esse sentimento na sua vida, um coração contrito, como quem para e diz: que coisa que eu fiz, a que miséria eu caí. Isso é um coração contrito, que então se volta para Deus e Ele pode confortar e enfaixar. Voltemos ao Santo Evangelho, quando o Senhor cura a sogra de Pedro. Parece-nos para nós uma coisa tão simples. Ela estava com febre, diz o Evangelho, e o Senhor segurou a sua mão, ajudou a levantá-la e a febre desapareceu. Mas o Evangelho não termina aí. O Evangelho diz que esta mulher levantou-se e começou a servi-los. O Evangelho também diz que Nosso Senhor, após se recolher no silêncio, em um lugar silencioso, para orar, rezar ao Pai, não ficou na moleza. Ele disse: levantemo-nos, vamos a outros lugares. Foi para isso que eu vim, para pregar o Evangelho. Foi para isso que eu vim, anunciar o Evangelho da salvação. E ele andava por toda a Galiléia, pregando nas suas sinagogas e expulsando os demônios, nos diz São Marcos. Notemos, após a cura, a ação. Após a oração, a ação. A oração não é para o nosso gosto, para o nosso prazer, para talvez algum divertimento intelectual ou sentimental. A oração é para gerar frutos. A cura que o Senhor nos faz e que Ele nos alcança todo dia é para gerar frutos. Na oração que fazemos pelos doentes diariamente e também no leito dos doentes, nós dizemos: Senhor, que este teu servo, que essa tua serva seja curado e possa manifestar publicamente a tua grandeza. Significa aquele que é curado, aquela que é curada, que venha entre seus irmãos e diga: louve o Senhor pelo bem que Ele fez. Não é algo para ficar para nós. Peçamos ao Senhor esta graça de avançar na vida de oração, de buscar o silêncio. Muitos podem dizer: mas a casa onde eu vivo é uma barulheira o dia inteiro. Pois sim, não há outro meio, é aí que tu deves rezar. O lugar de trabalho onde eu vivo é uma barulheira o dia inteiro. Pois é aí que tu deves rezar. Na rua, no mercado. Recordemos aqui o testemunho de nossos primeiros irmãos na fé, Santo Agostinho e os outros santos padres do início da igreja, bem mais anteriores a ele, nos dão o testemunho que a palavra de Deus estava tão dentro da vida de nossos primeiros irmãos na fé, que eles não faziam nada sem rezar e até sem cantar salmos. Os testemunhos da antiguidade nos dizem que os remadores remavam cantando ao ritmo dos salmos.
que os mercadores, que os vendedores, enquanto não estavam apregoando os seus preços e produtos, estavam cantando louvores a Deus. Hoje, nos dias em que vivemos, parece que só ouvimos falar de Deus e cantamos a Deus dentro do templo, dentro da igreja. Nas nossas casas já não se canta, já não se reza, já não se louva a Deus. Lá domina o barulho, lá domina a televisão, o rádio, domina a vizinha, o vizinho com o chimarrão à porta da casa. Dominam os passeios, mas nem a palavra de Deus, nem o próprio Deus já tem lugar em nossa vida. Nós muitas vezes dizemos, mas eu vou escolher um horário especial para rezar. Não há horário especial. Toda a nossa vida deve ser oração. Deve ser esse contato íntimo com Deus. Não iniciar nada sem saber que está na presença de Deus. Não procurar fazer nada sem dedicar-se a louvar e agradecer a Deus. É o nosso primeiro movimento na manhã. Antes mesmo de ir ao banheiro, antes mesmo de nos vestirmos, antes mesmo de sairmos da cama, louvar e agradecer a Deus pelo dia que nos concede. Mais um dia para crescermos em seu amor, em sua intimidade e crescermos em santidade. Que o Senhor nos ajude assim, derramando o seu Espírito Santo sobre nós, com os seus dons, especialmente o dom do temor de Deus e da oração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre.